gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, gente, eu estou falando com a boca um pouco fechada, porque minha boca tá machucada, gente. Mas eu vim fazer esse vídeo que eu não poderia deixar passar, porque a novidade que eu tinha pra contar pra vocês é de que a gente vai se mudar, a gente vai pra uma outra casa. Estou bem feliz, porque a casa é bem maior, bem arejada, bem legal. Vai facilitar e vai trazer mais conteúdos pro canal. Gente, eu tô com a boca assim porque eu tenho uma doença chamada bruxismo. Algumas pessoas já devem conhecer. Quando a gente fica muito ansiosa, a gente morde à noite. Então, gente, é terrível. Dói muito, muito mesmo. Mas eu, mesmo assim, eu não poderia deixar de gravar. A gente já tá aguardando as coisas. O meu sogro trouxe bastante caixa lá do serviço dele, porque ele trabalha no lugar de construção. Então tem umas caixas boas, limpíssimas. O meu marido trouxe, que meu sogro deu pra gente, e a gente tá colocando tudo certinho nas caixas e colocando também as etiquetinhas do que é panela, copos. Eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como está aqui, tá? Bom, aqui, gente, já tem uma caixa fechada, porque vocês sabem que mudança dá muito trabalho, então a gente tinha que ganhar tempo. Então a gente já fechou a caixa, ó. Esse daqui é de vidros. Tem copos, pratos. Esse aqui de baixo é alimentos. Já tá tudo empacotadinho. Aí aqui, ó, a gente tá fazendo mais uma caixinha aqui, ó. Vai ser panelas. Aqui, ó, já saiu bastante coisa. Os armários também, ó, já tá bem vazio. Aí aqui agora, ó, tem os plásticos. Ó, tem os plastiquinhos. Tudo nas caixinhas bonitinho pra facilitar, tanto pra levar, tanto depois pra me arrumar na outra casa. E aí eu vou gravando pra vocês esse processo de mudança aí, tá bom, gente? Aguardem. E vou agora arrumar mais algumas coisas. Quando estiver no quarto eu mostro pra vocês como vai ficar também, tá? Minha mãe tá aqui me ajudando. Ela deu um oizinho pra vocês, gente. Meu marido tá ali, ó. Daqui a pouco ele vai começar a ajudar também. Partiu encaixotar as coisas. Gente, estou aqui de novo, falando ainda do mesmo jeito, porque minha boca ainda está melhorando. Eu não gravei pra vocês ontem, gente, porque essa casa, gente, ficou assim de perna pro ar. Ainda está de perna pro ar, né? E como é muita coisa pra fazer, eu nem gravei pra vocês, a gente arrumando as coisas do quarto. Mas vou mostrar pra vocês como é que está a bagunça dessa casa. Mas graças a Deus já tá a maioria das coisas nas caixas. Eu só vou agora arrumar a cama e vou dar alguns detalhes. Já limpei garagem lá, já limpei o corredor pra adiantar, né, gente? Porque quando a gente sai também a gente tem que deixar a casa limpinha, né? Do jeito que a gente encontrou, né? Então eu gosto de deixar tudo limpinho. Então eu vou mostrar pra vocês como é que tá a bagunça por enquanto aqui, tá? Hoje é segunda-feira, gente. Bom, aqui estão os edredons que eu vou colocar nessa caixa aqui que já está aberta. A gente dormiu, então ficou por último. Aqui já tá todas as caixas. Essas caixas aqui são tudo que estava no guarda-roupa, roupa, sapatos, enfim. Falta só algumas coisinhas, ó, como vocês podem ver, uma caixinha de remédio. Aí eu já desmontei meu carrinho. Já guardei as gavetas, agora é só levar essa parte mesmo. Esse armarinho também vai inteiro, que ele não dá pra desmontar. Aqui também, ó, gente, ó, tem edredom, tem roupas, tem bastante coisa de cama. Sapatos, aqui é sapato. Aqui, gente, a gente só vai desmontar depois e vai levar essas coisas emboladas em algum lençol, vai levar no carro mesmo, porque é mais sensível. Daqui a pouco o rapaz vem desmontar o meu guarda-roupa e meu armário. Aqui, ó, meu marido já lavou o banheiro, depois eu vou só dar uma finalizada, né? Passar um pano pra deixar bonitinho. E aqui, gente, tá assim, ó. Vou guardar isso aqui que a gente usou hoje de manhã. E tem caixa aqui também. Mais caixas. O armário já tá tudo vazio. Aqui tem mais caixas, ó, que é dos meus liquidificadores. E é isso, gente. Olha essa bagunça. Já limpei janela, porta. E é isso, gente. Olha, cesto de roupa.
Ó, gente, é uma loucura a mudança, uma loucura. Depois eu mostro pra vocês como vai ficar tudo vazio, né, limpinho. E claro, vou mostrar também a casa lá. Os cômodos vazios, né, gente, porque agora só vou poder gravar novos vídeos depois que estiver tudo organizado, arrumadinho, tá? Então é isso, gente. Mais tarde eu gravo mais pra vocês. Aqui a casa está assim, ó, já quase vazia. Deixei tudo limpinho. Pia, os armários, tudo impecável. Aí aqui, ó, só tá meu fogãozinho. Depois a gente vai tirar minha geladeira. Assim que chegar o carreto, a gente vai tirar. Lavei o chão, ó. Tá tudo limpinho. Minha mesa também tá aqui esperando eu chegar. Porta lavadinha. Tudo arrumadinho pra ficar mais fácil, né? Porque saindo aqui eu ainda tenho que ter outra casa pra arrumar todinha. Agora, vindo aqui pro quarto, gente, olha essa bagunça. Todos os móveis eu passei pra cá. Porque aí depois eu só vou lavar esse cômodo e pronto. Aí finaliza a faxina, porque eu já limpei tudo. A gente foi fazendo essa logística pra adiantar, né? Aí aqui o banheiro também, ó, já tá limpinho. Ó, deixei tudo limpinho, tudo bonitinho. Depois eu vou só tirar minha lixeirinha. O box limpinho, chão limpinho. Tudo arrumadinho, né, gente? Porque a gente tem que entregar a casa arrumadinha. E aí, depois que tiver tirado isso aqui, ou quando começar a tirar, eu vou gravando também pra vocês, tá? Eu vou gravando por etapas, porque é um processo bem longo. Mas depois eu mostro como ficou tudo organizadinho e depois mostro também a nova casa. Então é bagunça, mas está indo embora todas as coisas agora. Já levaram bastante coisa. Ainda tem bastante, mas tá saindo tudo. Caminhão ali. Tá meu sogro, meu irmão, meu marido e o rapaz que tá levando a mudança. Minha mãe, todo mundo aqui na obra. Bom, gente, então a casa ficou assim, ó, vazia. Deixei tudo limpinho. Minha mãe me ajudou também. Deixei aberto aqui pra ventilar um pouco. Ali é só uma caixa de leite que eu vou levar e um papel. Aqui também ficou tudo limpinho. Banheiro. E o quarto ficou limpinho também. Ó, o chão brilhando. Ficou assim, ó, limpinho. E é isso. Bora pra outra casa agora. Tem muita coisa pra fazer ainda. Gente, tudo bem com vocês? Estou aqui me recuperando da dor na boca. E já estou na nova casa, gente. Hoje já é quinta-feira. Eu não gravei pra vocês porque foi uma correria, gente, muito grande. Estávamos tendo reforma na lavanderia, um entra e sai de gente, né? De pedreiro, enfim. As coisas estavam todas jogadas no canto da casa. Muitas caixas, né? Vocês viram lá na outra casa. Mas agora já tá um pouco organizado, falta bastante coisa, mas já dá pra mostrar pra vocês, como prometido, a casa nova. Como também estou sem internet, porque eu tive que tirar meu aparelho do Wi-Fi, estamos tentando agendar o mais rápido possível para poder editar esse vídeo para vocês, porque esses dias o canal tá parado, que sem internet, né, gente, não tem como carregar vídeo. Então, gente, eu também não me preocupei tanto em gravar esses dias da bagunça, mas já vou gravar hoje. E assim que eu tiver internet, eu já vou mandar esse vídeo pra vocês. E em breve terão mais vídeos
na casa nova. Agora tem bastante espaço e com isso também vai trazer mais conteúdos para vocês, tá bom? Então vamos lá conhecer um pouquinho. Gente, aqui é a porta de entrada, está fechada, já tá à noite, então não vou abrir, mas depois eu mostro pra vocês, é só a porta mesmo. Aí aqui tem um monte de caixa já vazia, que eu já desocupei. Aí aqui é a sala, entrando tem a sala, né? A gente já colocou o painel aqui, ó, falta colocar a TV. Esses detalhezinhos, né, que a gente vai arrumando com o tempo. Vou mostrar mais de longe. Esse aqui é o painelzinho. Tava no quarto, a gente pôs agora na sala. Aí aqui tem uma máquina que vai para a lavanderia, porque não reforma hoje. Então ela ficou aqui no cantinho. Aí aqui tem aquela minha poltroninha. Em breve terão outras mudanças, né, gente? Eu quero colocar um sofá, fazer uma decoraçãozinha bem legal. Aí tem uma janelinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Assim de longe. Essa é a sala. Essa é a sala. Aí vindo aqui, ó, tem esse corredor. Esse corredorzinho. Aí aqui tem um quarto. Esse é o primeiro quarto. Aí esse quarto aqui, gente, por enquanto, é o quartinho da bagunça. Porque ficou todas as baguncinhas aqui, né? Aqui essa minha penteadeira improvisada que eu pretendo pintar em breve. Não sei se eu vou continuar usando ela como penteadeira, mas ela com certeza vai ser útil para alguma coisa, né? Aí ali tem meu armarinho que está aberto para bater um arzinho. Aí tá essa bagunça aqui, né, gente? Cadeira, minhas coisas de manicure. Tem algumas coisas ainda para colocar no lugar. Por exemplo, essa caixa aqui é de escritório, que ficava em cima da minha mesinha, que tá desmontada. Então, eu preciso ver se eu vou colocar essa mesmo, se eu vou comprar outra. Provavelmente a gente vai comprar outra. Aqui tem baldes, roupa suja, que também vai pra lavanderia. Mas eu quero organizar tudo certinho, alguns panos. Ou seja, virou o quartinho da bagunça, né, gente? Mas isso é só essa semana. Porque eu quero arrumar, deixar tudo arrumadinho. Pra deixar esse quarto aqui só o quarto pra... quarto da beleza, né? E quarto também pra deixar o computador, essas coisas. E quem sabe pra gravar vídeo pra vocês também. Porque como eu tenho bastante espaço, então com certeza eu vou estar gravando em vários cômodos da casa, né? Bom, aí vindo aqui é o nosso quarto. Aliás, é outro quarto. Tá assim, gente, ó, meio vazio, porque é assim, né? A gente vai comprando os móveis, eu pretendo colocar uma cabeceira, né? Então, assim, gente, vai ficando bem legal. Então, gente, próximos vídeos vai ser de decoração, de móveis novos chegando. Espero que vocês gostem. Aqui tá a minha peixinha, pertinho da minha cama. Eu aproveitei esse criadinho mudo para deixar minhas bíblias por enquanto. Provavelmente a gente também vai comprar outros. A TV também tá aqui improvisada, ó. Porque a gente vai colocar no painel, vai vir uma pessoa instalar pra gente, né? Tudo certinho. Aí aqui tá a cama, né? Aí o quarto é assim, esse quarto é bem grande. Já montou o meu guarda-roupa, graças a Deus, porque já ajudou bastante a eliminar a bagunça. Ficou assim, ó, e no cantinho eu fiquei usando esse suporte para colocar sapatos. Então, assim, gente, eu tô mostrando para vocês conhecerem, mas depois, mais pra frente, eu quero fazer um tour bem detalhado e fazer mais vídeos mostrando como é que vai ficando as coisas quando estiver mais arrumadinho, tá? Então, esse aqui é o quadro. Tá bem cruzinho ainda, mas se vocês tivessem visto a bagunça de antes, já dá pra dormir. Aí aqui tem o corredor, né? Que eu já tinha mostrado pra vocês. Agora vamos lá na cozinha. Aliás, antes de chegar na cozinha, tem um banheiro. Vou abrir pra vocês aqui. Ó, esse é o meu banheiro.
Não reparem as baguncinhas. A gente ainda tem que comprar um suporte para colocar papel higiênico, algumas coisas para colocar shampoo e condicionador, essas coisas assim. Ele é bem grande também, tem esse box. Fora esse piso, né, gente, amadeirado, que eu sou apaixonada. Agora vamos para a cozinha. Aí aqui, gente, ó, tem a cozinha, tem essa caixa aqui que é lixo. Tem meu fogão, que eu preferi colocar nessa parede porque tem azulejo, né? Pra não ficar sujando muito essa parede aqui com gesso. Ah, eu já até cozinhei hoje, gente. Aí tá tudo aqui. Aí aqui tem o gabinetinho. Tem a mesa. Aí tem o meu armário. Infelizmente não coube uma peça, né? Como é planejado, é por módulo. Eu tirei essa parte, vou colocar na lavanderia. E ainda falta colocar essa bancada, porque essa bancada a gente preferiu não colocar e comprar pezinhos para não danificar a parede. E aqui tá meu marido, que fez uma vitamininha aqui pra gente. E agora, gente, eu vou mostrar a parte que ficou linda, que tava em reforma, que é a lavanderia. A gente vai sair daqui umas... Aí aqui tem uma porta e aqui tem a minha lavanderia maravilhosa, gente. Se vocês tivessem visto como tava essa lavanderia, vocês não iam acreditar. Ela tava toda amarela, com uma tinta a óleo, sabe? Bem diferente. Aí fizeram uma reforma impressionante. Colocaram esses pisos que parecem uns tijolinhos. Fizeram grafiato, pintaram, trocaram esse piso. É muito grande essa lavanderia. Dá até pra fazer churrasco, fazer área de lazer, né? De tão grande. Aí aqui, ó, tem essa pia. Tem o espaço aqui pra colocar a minha máquina, que depois eu vou trazer pra cá. E olha essa lavanderia aqui enorme. Linda, linda, linda. Eu adorei essa reforma. Valeu super a pena todo o trabalho que eles tiveram para reformar. Bom, gente, então essa é a minha casa nova. Bom, gente, então essa é a minha casa nova. Eu espero que vocês tenham gostado e que continuem acompanhando, porque vai ter novos vídeos de decoração, vídeos mostrando os meus móveis chegando, mostrando passo a passo de como vai ficar. Como a casa já é bem arejada, bem pintada, tem gesso, o piso é bacana, a gente não vai mudar muita coisa em questão de parede, essas coisas. Mas em questão de móveis, para trazer mais aconchego para casa, aí isso sim eu vou investir bastante. Quero comprar umas coisas bem bacanas, para deixar um ar mais aconchegante na casa, né? Então é isso, gente. Hoje vou finalizar esse vídeo por aqui, porque eu já fiz esse vídeo mostrando saindo da casa antiga, vindo para casa nova. Vocês já conheceram um pouco, já viram mais ou menos como está. Então é isso, gente. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, deixar aquele seu like para mim saber que você tá curtindo os conteúdos e de deixar um comentário aqui para mim saber o que você tá achando de toda essa mudança, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!